Pessoal, a dica de hoje é para você que tem um canal pequeno e quer ter uma boa network, tá? Eu vou indicar a minha network para vocês, que é a Universal Network, tá? Por que que eu estou indicando para vocês? Porque eu gostei muito dessa network, foi a primeira network do meu canal que eu não tive problema com pagamento, com suporte, tá? O contato é muito rápido, tá? E eu vou explicar algumas coisas para vocês aqui, ó. Estatísticas da rede. Ela tem mais de 919 canais parceiros, tá? Tem mais de 760 mil inscritos por mês, é equivalente a 5 milhões de visualizações, e por ano 180 milhões. Aqui são alguns canais parceiros da rede famosos. Acho que você já deve ter ouvido falar de algum deles, né? Bastante visualizações esses canais têm. E vamos aqui ao que todo mundo pergunta aí para mim aí, né? Aqui no caso a rede está entre as melhores do mundo, né? E as do Brasil, tá? Alguns benefícios da rede. O pagamento que todo mundo pergunta e todo mundo quer saber, porque todo youtuber quer ganhar dinheiro. Então tá aqui, ó. O pagamento mínimo é US$ 1. Se o seu canal gerou apenas US$ 1 durante o mês, no pagamento, no dia do pagamento, automaticamente a rede ela deposita na sua conta PayPal esse US$ 1. Então é no mínimo US$ 1 que você pode estar sacando. O conteúdo, você pode criar o seu conteúdo, a network não vai interferir no seu conteúdo. Claro que você tem que seguir as políticas de uso. ID de conteúdo. Aqui, se alguma pessoa copiar o seu vídeo e postar no canal dela, automaticamente a rede vai te ajudar a, não vou dizer perseguir, mas você vai conseguir reivindicar e a rede vai te ajudar a você resolver esse problema. Suporte, tá? O suporte rápido, eu tenho a experiência porque no, o mínimo de tempo que foi, o rápido, mais rápido que foi em 4 horas a resposta do e-mail que eu mandei, e o mais demorado foi menos de 24 horas. O contrato é totalmente português, tá? E você tem o tempo livre, tá? Se você não gostar da network, você pode sair a hora que você quiser. Mas eu indico que você leia o contrato antes, tá bom? Ela tem o custo de CPM variado de 2 a 10 dólares, tá? Podendo variar do seu conteúdo, do tempo de visualização, né? Da qualidade do seu vídeo, da sua produção. Músicas. Ela tem mais de 150 mil músicas sem copyright, né? Ou seja, música que você pode postar, fazer montagem nos seus vídeos, que não vai ter nenhum direito autorais. Você não vai ter problema com isso. Indicações, no caso, você pode estar aumentando seus ganhos por indicar a rede para outros youtubers. E o Dubsburst, como não sei como o pessoal fala, é o painel de controle, está totalmente em português. Fácil, tá? Eu tenho, no caso é o Scalelab, né? É muito simples o painel de controle, onde você vai saber tudo, os ganhos, a estimativa, os gráficos de visualizações, qual vídeo, qual dia melhor da semana para ter visualização, qual dia para ter like, qual dia para postar, né? Tudo isso você vai saber no painel de controle, tá? Eu indico para vocês aí, vou deixar o link na descrição para vocês estarem dando uma olhada. Caso tenham dúvida, entre em contato, né, com o suporte da rede, tirem suas dúvidas, eles vão responder o mais rápido possível. Tempo estimado aí para avaliar o canal aí é de mais ou menos aí 48 horas e não tem muitos requisitos, tá? Canais pequenos podem entrar nessa network, tá? Pode ficar tranquilo que eu tinha um canal pequeno e o meu canal já tá com mais de 2 mil inscritos e eu tô nessa network, beleza? Espero que tenham gostado. Vou deixar o link na descrição, confere lá, beleza? Até o próximo vídeo. Falou!